relato de hoje foi-me enviado pela minha escrita Cleidice. Vamos ao relato. Boa noite, JP. O relato que eu vou contar para vocês, seus escritos, aconteceu comigo no ano de 1982. Eu morava no interior do Mato Grosso com meus pais e fiz amizade com uma vizinha nova. Ali naquele local, as casas eram longe umas das outras. Eu sempre ia conversar com essa minha nova amiga. Seu nome era Matilde. Na casa da minha nova amiga moravam ela, a mãe e uma irmã. E eu adorava a companhia dela. Minha mãe não estava deixando, mas eu saí para passear e conversar depois das 6 horas da tarde. Ela dizia que um grande animal estava atacando animais daquelas regiões e que era perigoso ficar na rua depois das 6 horas. Afinal, logo anoiteceria e todo cuidado era pouco. Um dia, eu aproveitando que minha mãe tinha ido fazer compras na venda que ficava alguns quarteirões dali, corri na casa de Matilde para chamar ela para conversarmos. Na verdade, eu tinha um plano arquitetado na minha mente. Falaria para Matilde vir até a minha casa e me chamar. Já que eu não podia sair, ela poderia vir na minha casa. Minha mãe nem iria desconfiar que eu fui lá e pedi para ela fazer isso. Só que foi nessa minha teimosia que presenciei um fato que quase me ocasionou um infarto. Chegando na casa de Matilde, chamei por ela, batendo na porta da frente, mas ninguém saiu. Aí eu resolvi ir nos fundos da casa, que era toda aberta, apenas com cercas em volta da casa repleta de arame e vegetação. Aquilo era estranho, mas enfim, Matilde dizia que era para afastar os bichos. Assim que cheguei nos fundos da casa, avistei Matilde sentada num banco comendo uma galinha viva. Ela parecia transfigurada, estava um pouco peluda e se deliciava sugando e mordendo a galinha enquanto a mesma dava os seus últimos cacarejos de desespero. Eu senti as minhas pernas bambearem e saí correndo. Nem falei nada com a Matilde. Eu, transfigurada, só corria feito louca e nem percebi que minha mãe vinha vindo na estradinha e me avistou saindo da casa da Matilde. Minha mãe me chamou e só então eu parei e parece que voltei à realidade. E me lembro da minha mãe falar um monte na minha orelha. Além disso, ainda levei uns tapas por desobedecê-la e sair sozinha de casa. Tapas merecidos, eu confesso. Eu, petrificada, nem falava nada, levava os petelecos, mas eu parecia um robô. Chegando em casa, adivinha quem estava na minha varanda me esperando? A Matilde. Sim, JP. Como ela chegara ali primeiro que eu? Ah, eu não faço ideia. Ela não passara na rua, aonde eu e minha mãe estávamos. Só podia ter sido pelo matagal. Era o único outro caminho. Mas como ela correra tão rápido? E detalhe, ela estava normal. Não estava coberta de pelos, com os dentões, era a mesma Matilde de sempre. E disse para minha mãe: Dona Zefina, será que a Cleidice pode passear comigo? E para minha sorte, minha mãe falou: Não, Matilde. A Cleidice não pode passear com você, pois ela está de castigo. Ufa, eu dei graças a Deus. E enquanto minha mãe entrava na minha frente para dentro de casa, pela porta da sala, vi Matilde ficar com os olhos vermelhos feito fogo e colocar o dedo indicador na boca, fazendo gestos para que eu ficasse calada. Eu estremeci dos pés à cabeça com aquele olhar sinistro e com aquele sorriso maléfico. Contei para minha mãe o que ocorrera, cada detalhe, e minha mãe disse que o povo desconfiava que a família da Matilde era uma família de lupinas, fêmeas de lobisomem. Naquela mesma noite, todos da minha família acordaram com alguma coisa que estava rondando a casa. Para nossa sorte, meu pai naquela noite estava de folga do trabalho. Ele trabalhava à noite como guarda.
A casa ficou empesteada com o cheiro de carniça. Aquilo dava náuseas. Misericórdia! Não abrimos a porta, apenas espiamos pela janela na total escuridão. O que corria em volta da casa parecia ser um cachorro gigante de olhos vermelhos feito fogo. Minha mãe rezava feito louca para que aquilo fosse embora. E do nada aquilo parou de frente para a varanda. Parecia que nos observava dentro de casa. Eu, apavorada, pensei: se um ser desse tipo invade a casa, vai nos devorar vivos. Minha mãe só falava: reze, Clay disse, reze para que esse ser vá embora. Mas meu pai, sem paciência, disse: rezar somente não adianta. Vamos meter bala no bicho antes que esse ser resolva derrubar a porta. Isso é um lobisomem e com isso não dá para se brincar. E meu pai foi no quarto de RP. Pegou uma arma que ele tinha, depois abriu a janela e mandou bala naquele animal, que ficou sobre duas patas, deu um uivo pavoroso e saiu correndo para o matagal. Mas eu que estava ali vendo tudo, percebi que aquilo não era um homem. Tinha silhueta feminina. Com certeza era uma mulher na forma de fera. Será que era Matilde? Eu não entendi até hoje por que ela queria o meu mal. Éramos amigas, eu nunca fiz nada para ela. Talvez ela apenas fosse mal por natureza, eu é que não percebera sua maldade. Naquela noite não dormimos. Meu pai ficou vigiando, mas o bicho não voltou. Eu me afastei de Matilde e evitava falar com ela a todo custo. Não demorou muito, Matilde se mudou para outra cidade. E eu nunca mais a vi, graças a Deus. Eu tenho certeza que Matilde era aquele monstro perigoso. E fiquei decepcionada, pois eu gostava muito dela. Aprendi da pior forma possível que o mal se esconde muito bem e o perigo está onde menos se espera. Obrigado por contar o meu relato, minha amiga XRP. Abraços de sua fã, Clay disse. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha escrita Clay disse, que muito gentilmente me enviou a sua história. A você, minha amiga querida, um hashtag treva beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com. Tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas no meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um hashtag treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.